Oi pessoal, olha só que bacana ficou essa lareira embutida, ó. Veja aí, ela é embutida nessa parede. Foi feito aí uma armaçãozinha aí, um suporte para TV, ó. Toda a fiação embutida, escondida. Veja agora os detalhes, ó. Olha só o calorzinho. Olha aí. Veja só. Aí está. Olha só que bacana que ficou. Olha aí. Lareira embutida. Foi colocado aí uma madeira também embutida. Foi envernizada. TV fixa. Toda a fiação foi passada aí por trás, ó. Tomada, antena, conexão HDMI, tudo embutida. Veja só, ficou muito top. Que bacana. Agora confere aí os detalhes desde o início, parte do tijolo, a parte da fixação da lareira, parte do reboco, a instalação, as tomadas. Confere aí, pessoal. Agora chegou a hora da pintura. Depois de todo esse trabalho aí, agora aquela parte boa da pintura. Vai ficar show essa lareira, viu? Aí no meio vai a TV, ó. Embaixo a lareira. Daqui a pouco tá prontinha, toda pintadinha.